A Rede Globo finalmente colocou uma cena de sexo entre homens na TV, na novela. Liberdade, liberdade. Bem, o problema desta vez já não é mais aquele de você ficar rebatendo as críticas dos que gritam contra essas coisas a essa altura do campeonato. É claro, óbvio, tem aqueles que ainda gritam. Você encontra aí uma série de conservadores, de pessoas que não têm absolutamente nenhum trânsito com a cultura e acham nudez, acham sexo, tudo uma barbárie. Pessoas que talvez elas façam sexo de pijama na casa delas ainda, né? Bem, isso ainda tem e sempre vai ter, sempre um resto disso daí. Mas o que me deixou espantado não foi isso. Foi os comentários favoráveis. Estes sim me deixaram espantados. Por quê? Porque uma boa parte deles foram comentários pudicos, comentários covardes, comentários de medo, comentários pseudoestéticos, do tipo assim, foi muito lindo, não foi apelativo, foi uma cena amorosa, não foi uma cena de sexo violento, foi uma cena de carinho, foi tudo muito bem dosado. Meu Deus do céu. Quer dizer, estes são os que apoiaram, que gostaram. Ou seja, é a juventude, é a geração beba com moderação. Né? É a juventude anti-anos 60, anti-anos 70. É uma juventude que consegue ser abobalhada. Ela consegue, talvez, não conseguir... É uma coisa assim, de pouca autoafirmação. Uma coisa anti-nietzschiana, anti-dionisíaca, tudo tem que ser moderado. Os extremos são perigosos, as coisas têm que serem feitas muito que calculadas. É a juventude do cálculo, a geração do cálculo, a geração que sofre uma quase império da razão instrumental. Vou sair de casa, tá? Meia-noite e meia eu tenho que voltar. Né? Eu sou um boêmio que tenho até a meia-noite e meia. Eu sou um libertino que só posso sair com duas mulheres. Eu sou uma virgem que transou só com duas pessoas. Né? Quer dizer, é uma juventude calculada, uma geração calculada. Uma geração que não sabe nem ser virgem, nem não ser virgem. É uma geração que perdeu o entusiasmo pela vida. Tudo é muito entediante e, ao mesmo tempo, se consegue ficar excitado por conta do ginásio de Ibirapuera lotado de gente para jogar videogame. E vibrando. Vibrando com o quê? Vibrando com o quê? Sinceramente, gente, eu tô pasmo com a velocidade com que essa nova geração, as pessoas que estão chegando agora aos 50 anos, 40 anos, e mesmo os bem mais jovens, estão se deixando dominar por uma incapacidade de serem generosos, porque a generosidade não é da ordem, não é da ordem de ser bonzinho, a generosidade é da ordem da agressão. É da ordem da ousadia, é da ordem do esbanjar. Só é generoso quem pode esbanjar, esbanjar tudo. Vai ser duro ter uma geração ou uma esquerda timótica, como diz o Petrus Latertag, com esse tipo de gente do beba com moderação, faça tudo com moderação e seja um gay bem moderado. Daqui a pouco nós vamos ter aí filas e filas de gays em igrejas evangélicas orando. É o fim do mundo, gente. É o fim da picada que nós temos que passar por isso, por essa falta total
de entusiasmo.